Bom dia, meu povo! Nesta manhã de sol. Tá ensolarado aí no Rio Vermelho, professor Ronaldo? Tá demais. Chega, tá um negócio assim. Cara de praia. Aqui, viu? Aqui no Costa Azul tá um negócio descarado, meio assim. Não, aqui no Rio Vermelho tá um solzão aqui de praia mesmo. Pra quem pode. Se pudesse, não. Se pudesse, era pra ir pra praia. É porque tá fechado agora de novo, né? É. Muito bom dia, segundo bom dia, ano do dia, Sartre. Senhora. Como estamos todos? Espero que todos estejam bem, saudáveis. É com muita alegria satisfação inenarrável. Que eu divido essa live com meu amigo, irmão, de anos e anos. Já caminhando por algumas décadas, né? É mesmo. Sabe aquela história? Você não sabe o quanto eu caminhei. Para chegar até aqui. Pois é. Então, eu queria dar boas-vindas. Eu sou a professora Paula Barbosa. Certamente, no início de 2020, nós nos encontramos naquele primeiro mês, assim, pelos corredores... Né? Passamos uns pelos outros, mas tendo em vista que saímos da escola lá em final de fevereiro, início de março, e ainda não, no meu caso, não retornei ainda, eu estou me apresentando oficialmente a vocês e espero reencontrá-los com toda a energia cósmica no ano que vem, no nosso terceiro ano, em que eu serei oficialmente, né, professor Ronaldo? Exato. Professora. Eu já sou professor de alguns no Itaigara, né? Só tem uma turma que eu não tenho. E se tiver presente algum aluno do Monet, que eu não sou professor. Então, todos e todas, muito bem-vindos. Eu sou o professor Ronaldo. Ronaldo. Eu estou pessoalmente muito feliz, porque é a primeira aula do Sartre que eu dou para um grupo do meu filho, né, que é segundo Olha ano, que coisa. E já é aluno do professor Ronaldo, então que eu tenho que responsabilidade. Eu tenho que me comportar, porque ele tem que achar que eu sou uma pessoa centrada e lúcida. Algo difícil. Mas gratidão, professor Ronaldo, por dividir essa live, gratidão aos alunos que estão aí com a gente, nos brindando com essa 1h40 de atenção para algo que muitas vezes é tão relevado, não é? E tão irrelevado numa sociedade como a sociedade brasileira, que é estudar cultura, numa sociedade que muitas vezes a gente tem tantos atos atrozes por conta de intolerância cultural, de não aceitação. Esta manhã será um marco para que a gente possa parar, e eu convido a vocês, fica com a gente, para a gente conseguir perceber na discussão a importância que nós temos enquanto indivíduos na sedimentação de alguns valores que são positivos, e de alguns valores que são negativos. E alguns valores equivocadamente chamados de valores, porque deveriam ser princípios, né, professor Ronaldo? Com certeza. Já começando com uma discussão boa entre valores e princípios, não seria um bom ponto de partida? Olha, aí a gente pode puxar um monte de coisa, né? Porque hoje o aluno diz assim, ah, professor, qual a diferença entre ética e moral? Se ele não sabe o que são valores, vai ficar mais difícil para ele começar a discutir a questão moral, né? Então, cada sociedade tem seus princípios, sua moralidade, né? E que a gente precisa, eu diria, a grosso modo entender, não, mas ponto básico, respeitar. Pronto. Né? Esse daqui é um dos pontos fundamentais. Porque aquilo que, para mim, pode ser totalmente irrelevante, para o outro tem um significado de vida. Sim. Então, esse é um dos pontos fundamentais para a gente entender esses conceitos que nós iremos trabalhar agora. Muito profundo isso, que para um pode ser totalmente descartável, desnecessário e irrelevante, para outro é a motivação de vida, é propósito e é para o que ele e sua comunidade nasceram. Sim. Né?
O que para a gente... É, essa de Queiroz, Ronald, escreveu um livro que você conhece, porque a UFBA já adotou lá nos primórdios do vestibular da ancestralidade vestibulesca, chamado Correspondência de Fradique Mendes. Mendes. E tem um momento em que o Fradique, que é quem escreve as cartas, por isso é correspondência, diz o seguinte: para você compreender a cultura do outro, é preciso que você se dispa da sua própria cultura ao visitar o outro, ainda que essa visita não seja física, seja intelectual. Porque no momento em que você vai visitar o outro vestido com sua cultura, ela vai impregnar o seu olhar. Mas no momento em que você se despe da sua cultura e olha a cultura do outro, você não precisa acatá-la, mas você certamente será conduzido a compreendê-la. Que legal isso, né? Essa ideia tão difícil. E se tratando de um europeu, século XIX, não é isso? Justamente num período marcado pelo darwinismo social, pelo etnocentrismo, eurocentrismo. Então, é muito interessante essa fala aí do Essa, nesse momento, precisamente. É. Então, vamos lá, gente. A gente está acolhendo vocês e a gente gostaria de começar exatamente pelo conceito, né? A gente vai falar de conceitos culturais, mas antes de falar de conceitos culturais, é preciso que a gente vá no conceito de cultura. Mas que palavra é essa, né? Palavra bonita, palavra que nos remete ao que nós somos, porque estudar cultura é estudar uma grande teia formada por elementos. A cultura é fiada, a cultura é cozida, a cultura é construída. E ela, outro dia eu estava dando aula no terceiro ano, e o menino disse assim: mas professor, e cultura muda? Cultura não é uma coisa que não muda. Eu disse: espera aí, vamos pensar um exemplo aqui. Quem pensaria, professor Ronaldo, que há 10 anos todo mundo entrasse no carro e a primeira coisa que fizesse, além de entrar e fechar a porta, fosse puxar um cinto de segurança? Né? Então, as culturas mudam, sim, as culturas mudam. Quem pensaria há 10, 15 anos que você entraria num restaurante e que quem fumasse tivesse que levantar, sair da zona de conforto e ir lá para fora, porque se ele fumar dentro, ele vai ter muitos olhares. Isso é uma questão de cultura. E em sala de aula, eu tive minhas primeiras aulas, né? Na década lá de 90, em que os professores entravam fumando e ainda partilhavam cigarro com alguns colegas. Mas... Exato. Hoje isso é inadmissível. Olha, a mudança é tamanha que não é assim. Não pode, não é. Inadmissível. Inconcebível. Inaceitável. Então, fica claro, sim, que a mudança cultural é lenta. E a depender do ponto da cultura, é muito lenta. Quiçá até não ocorra, hein, professor? Isso, porque a gente tem aí, né, eu gostava muito quando algumas coisas, inclusive até os conceitos dentro dos estudos culturais, eles mudaram bastante. A gente tinha um conceito de cultura estacionária, que eram aquelas culturas que estavam lá preservadas, separadas, e aquelas culturas de confluência. A gente chamava assim para aquelas culturas que tinham muito contato com outras, então elas tinham possibilidade de mudança muito maior do que aquelas culturas que estavam distantes e estacionárias. Estacionárias aqui não é no sentido negativo, mas no sentido de uma certa preservação. Porque o conceito maior de cultura, e essa confusão se dá com cultura, porque cultura vem de cultuar, de acumular uma coisa, né? Então, essa ideia, né, por isso que já fala da agricultura, né, cultuar, cultivar alguma coisa, colher alguma coisa, reter alguma coisa. Só que a cultura não é algo estático. Por mais devagar que aconteça a mudança, ela é sempre dinâmica. Sim. Mas, e isso é importante porque tem um conceito de cultura que é um conceito de que a gente chama daquilo que se entende como conservadorismo ou preservação de cultura, que é interpretado de forma muito equivocadamente, né? Por quê? Sim. Porque conservar a minha cultura não quer dizer que eu esteja fechado a qualquer tipo de mudança dentro dessa própria cultura.
eu tenho valores, princípios culturais que estão ali, não é isso, professora Paula? E que Sim. estão preservados por serem justamente valores, por ter identidade. Mas não quer dizer com isso que eu tenha algo totalmente fechado, que é uma interpretação hoje, né, para manter padrões que se colocam como padrões melhores do que as mudanças. Então, há uma confusão sempre quando se fala de cultura. E mais um conceito equivocado é relacionar cultura a conhecimento acadêmico, a títulos acadêmicos e a acesso à educação formal. Fulano é culto. Deixa eu dizer uma coisa, segundo ano, todo mundo tem cultura. E ainda digo mais, ninguém é tão sábio que não tenha o que aprender e ninguém é tão ignorante que não tenha o que ensinar. Tá certo? Então, cultura é um conceito muito mais amplo do que essa coisa elitizada na história de que quem tem cultura é quem aquece os bancos acadêmicos. Queria só dividir uma história pessoal com vocês. Meus avós eram semi-analfabetos, meus pais eram semi-analfabetos, mas eles tinham tanto conhecimento e tanta cultura que são os maiores ícones e referenciais da minha vida. Tá? Meu avô olhava o tempo e dizia que horas eram. Ele olhava o mar e dizia se tinha cardume para pesca. Isso é conhecimento, conhecimento adquirido, conhecimento construído a partir da maior universidade, professor Ronaldo, que a gente tem na vida. A maior universidade da vida é a vida. E o vestibular é cotidiano, é diário, todo dia você é obrigado a marcar as alternativas, se não verdadeiras, que naquele momento são necessárias, tá certo? São escolhas. Então, galerinha, vocês são muito jovens para se fecharem no obscurantismo de conceitos fixos. Por favor, vamos abrir essas janelas do inconsciente e vamos deixar fluir o que há de belo em nós, que é o que há de belo no outro. Eu lembro que uma vez a gente discutindo sobre beleza, aproveitando que a gente acabou de falar de belo no primeiro ano, sublime. Na aula do primeiro ano, né, o sublime, e aí me perguntaram o que era beleza, e eu lembro de uma passagem que eu li que diz que beleza é uma coisa sua que você deixa refletir no outro. Você não vê a beleza no outro, você deixa a sua repercutir no outro. Não é à toa que quando você está apaixonado, o ser amado é o mais belo do mundo. Mesmo que sua mãe, seu pai ache ele horrível, ela horrível. Ele é lindo, ela é linda, porque o seu olhar, a beleza sai de você e o atinge. Tá certo? E aí fica a dica de você assistir divertidamente de novo com esse olhar para a gente trazer essa coisa de dentro para fora com mais consciência. Então, o primeiro conceito vem do Taylor, que diz que o conceito de cultura é complexo, e é, e inclui conhecimentos, crenças, arte, moral, leis, costumes, e qualquer outra capacidade ou hábito adquirido pelo homem na sociedade. Então, isso quer dizer que sociedades diferentes tendem a ter culturas diferentes. Quando a gente vai para o Kreber, ele diz que a cultura determina o comportamento do indivíduo na sociedade e está, portanto, ligado ao processo de adaptação do indivíduo. O que, que a cultura tende a gerar? A cultura tende a gerar uma sensação de pertencimento, uma sensação de identidade, que é algo muito precioso. Essa sensação de pertencer, essa sensação de fazer parte. Nós temos essa sensação de pertencimento. Eu tenho muito medo, Ronald, de imaginar que um tema de redação possa falar disso, de cultura Sim. e pertencimento, porque eu acho que o brasileiro ainda está num processo, talvez porque nós sejamos jovens, talvez porque isso não seja trabalhado de uma forma como pilar, porque pertencimento é um pilar na edificação do indivíduo, mas eu sinto muito receio de um tema desse aparecer sobre o que os nossos alunos escreveriam, porque a gente não para para refletir sobre isso. E quando essa reflexão vem, muitas vezes o aluno fala, ah, pô, negócio de pertencimento. Gente, a nossa maior busca é por pertencer.
Eu acho que enquanto a gente não se sente pertencente, a gente não está vivo na forma mais plena. Com você, Rolando. E tem duas coisas aí que, quando a gente entende essa concepção de identidade, que a gente precisa entender bastante, é que individualismo cai fora. Vem a ideia de individualidade. Você tem a sua individualidade, você tem a sua identidade. E a e sua de identidade, individuação, né? Individuação. Que vem junto com a ideia de pertencimento. Você pertence a um grupo no qual, desde pequenininho, você teve a sua sociabilidade primária. Você aprendeu ali com um olhar. Não foi com a fala, foi com um olhar, com um gesto, etc. E você é inserido nesse grupo, né? E esse grupo te olha e você se reconhece, né, como um indivíduo a partir desse pertencimento. Então, identidade e pertencimento sempre estão juntos. Outro detalhe, toda e qualquer sociedade produz cultura. Que é uma coisa assim que muita gente diz, não, mas aquela ideia que se vem do estudo antigo, que diz assim, o Império Romano, né, expansão do Império Romano. E depois tem lá o dizer, invasão dos povos bárbaros. Por que que o povo romano se expandiu e o bárbaro, quando foi tomar o que era dele, estava invadindo? Né? É uma concepção de superioridade cultural, etnocêntrica, etc, etc. Porque aí vem aquela ideia de que os romanos tinham cultura, os bárbaros, que eles deram esse nome para chamar de rudes, não tinham nenhum tipo de polimento ou de educação, que está sempre ligado a essa coisa de polimento, civilização, educação, à cultura, e que não é bem isso. Que até hoje a nossa cultura se apropria equivocadamente certos vocábulos, né, para chamar, por exemplo, selvagem. Selvagem é de selva, selva é mata. Mata. Né? É. E aí você quer adequar, porque a palavra é adequar, um ser que nasceu na mata, um ser que nasceu na cidade, que não tem nada a ver com polidez e nem com ser civilizado no sentido de educado para a convivência humana. Talvez nós tenhamos povos hoje muito mais primitivos no que diz a respeito à convivência humana do que os povos que são chamados de primitivos e selvagens, né? Então, concepções de chamar o outro de bárbaro, né? E de chamar o outro de animal. Chamar o outro de animal pode ser um verdadeiro elogio, né? É. O ser humano é lógico, né? Não, Bruno, de repare, quando é que o animal ataca? Quando ele se sente ameaçado? Quando ele tem a sua prole ameaçada ou quando ele precisa se alimentar. O ser humano ataca. Ontem eu li uma reportagem perguntando quanto vale uma vida, que é uma discussão interessantíssima. Porque um homem foi morto por uma dívida de R$1.000. Mas já houve quem fosse morto por uma de 20. Quanto vale uma vida? Essa é uma questão. Que cultura é essa que impregnou as sociedades contemporâneas e que nos leva a acreditar que somos melhores do que povos de outrora, porque lutavam, guerreavam e matavam. E hoje, outro dia, falando de cultura, um aluno me disse, pô, esse país é maravilhoso. Um aluno disse isso. A gente não tem vulcão, a gente não tem terremoto, a gente não tem tsunami. E eu disse, meu filho, para que tsunami maior do que a violência? Para que terremoto mais brutal do que a fome? E para que... O que você quer? Vulcão pior do que a desigualdade. Meu irmão, vai refazer esses conceitos, pelo amor. Essa ideia vendida de que moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito. Que seja bonito por natureza, mas a gente precisa ainda melhorar muito. Que é uma visão bem colonial, né? Não existe pecado abaixo da linha do Equador, né? Lá é a terra do pecado e do paraíso terrestre, né? Aí eu podia pecar... Papa Francisco botou uma cereja essa semana no bolo. Na brincadeira. O Papa foi cancelado. O Papa foi cancelado, que disse que o brasileiro não tem salvação. Eita, que isso deu foi pano. E como hoje todo mundo é um crítico profundo, de causas profundas, tudo tem muita profundidade na superficialidade da linguagem. Doutor honoris causa do que não conheço.
Né? País dos paradoxos. Mas vamos seguindo, brincadeiras à parte, que não é uma brincadeira, é brincadeira séria, né? É, é uma brincadeira séria. É Freud. Vamos lá. Vamos lá. Nós vamos para os conceitos de cultura, gente. E isso é muito legal, aparece muito em prova, que são conceitos que estão à nossa mão cotidianamente. Por exemplo, o primeiro conceito é de cultura popular. Eu adoro conceitos de cultura popular, porque eu sou filha da cultura popular. Eu acho que Ronald, até a infância e até ir para o mosteiro também. Depois ele foi para a cultura mais erudita, né? Mas, assim, a cultura popular, ela é espontânea. A cultura popular emerge com uma naturalidade. Por quê? Porque ela sai do seio dessa sociedade. Porque a palavra povo, aí já entra talvez no conceito mais sociológico, né, do que é povo, mas a sociedade brasileira não teve a erudição como prioridade em nenhum momento de sua história. Esse academicismo sempre foi, e eu acho que somente nas últimas décadas começou uma leve mudança, mas agora eu vejo de novo as universidades sendo muito sucateadas, mas sempre foi a academia, que é um nome bonito, erudito, né, para a universidade, sempre foi espaço para a elite, principalmente certos cursos. Quem fazia medicina? Quem fazia direito? Quem fazia engenharia mecânica civil? Tinha essa reprodução de uma movimentação horizontal, nunca verticalizada. Exato. E aí surgiram alguns projetos, algumas medidas que levaram essa universidade a abrir as portas de uma forma mais ampla para a população. Então, como o Brasil sempre foi um país, olha como isso tem a ver com cultura, que priorizou, ele não foi um país que priorizou a educação básica para todos, no seio do povo as manifestações eclodiram, inclusive como forma de sobrevivência. As festas, a fé, você vê que o Brasil é um país de muita fé, a cultura popular, a cultura folclórica, os mitos, as lendas, tem muito a ver com esse ideal de sobrevivência. A gente, às vezes, não percebe isso. Mas vem, por exemplo, que eu acho fantástico, adoro, a literatura de cordel. A literatura de cordel do Brasil é estudada em Sorbonne, é estudado em Harvard, e a gente que é do Nordeste não estuda literatura de cordel, né? O Patativa é um maravilha, aquele cara que foi alfabetizado quase aos 50 anos só para escrever os seus cordéis, né? Então, a cultura popular é um conjunto de elementos que são específicos de uma região, mas que emanam, eclodem de uma forma absolutamente espontânea em um processo de convivência da sociedade, num processo de existência. Então, você tem, por exemplo, o Bumba Meu Boi, ele é um produto da cultura popular. A cerâmica, né? A Feira dos Caxixis, que é tão famosa aqui em Nazaré, no Recôncavo da Bahia, é produto da cultura popular. As rendeiras do Ceará é um produto da cultura popular, porque são hábitos e costumes de uma população específica, sem uma imposição da elite, e que está relacionada à sociodiversidade e também à biodiversidade, porque essa cultura também emerge dos elementos que cada região tem, e que pode migrar para a cultura de massa. Isso acontece com o carnaval, né, Ronald, com São João. Essas duas festas são festas da cultura popular, mas que a mídia, depois a gente vai ver o que é cultura de massa, a mídia percebe o potencial lucrativo, porque a cultura de massa se liga à economia, e faz desse momento, dessa festa, um grande investimento com retorno garantido. E aí, Ronald? Falei pra caramba, bom, não foi? A cultura popular, gente, ela nem sempre teve... E até hoje ainda há muito julgamento em relação à cultura popular, em detrimento dessa ideia do que se é cultura, do que se é academia, do que se é algo intelectual associado à ideia de cultura. Então, por exemplo, as várias manifestações da cultura brasileira, não é? Sofreram intervenções, tentativas de anulação. Né? Hoje, por exemplo, se a gente pegar o Chorinho, a gente pode dizer que é alguns chegam a dizer isso, a música clássica brasileira,
que tem lá como a madrinha principal, se não a mãe, a Chiquinha Gonzaga, ela sofreu muito, porque ela misturava justamente a música que se tinha ali, introduzindo instrumentos que eram vistos não muito assim, ah, tocar quem toca flauta, quem toca violão, é meio que marginal, é meio bandido, é meio vagabundo, e juntou com Lundu, que era uma dança, né? Era um pouco ali uma mistura, né, do que seria o samba, ou seja, a musicalidade de origem de matriz africana. Então, era visto como sensual, como escandaloso, e não entrava nos sarais das famílias ricas, né, do Brasil. Então, ela vai sofrer bastante tentando mostrar essa musicalidade. Então, a ideia de cultura popular, ela, muitas vezes, principalmente no nosso país, ela apareceu como cultura marginal, né? Hoje, a gente tem algumas questões diferentes pela indústria cultural, que também faz um processo de meio que de aculturação, no sentido mais terrível dessa palavra, de negar a cultura popular e estabelecer aquilo que é o mercado, né? Mas a gente vai falar mais à frente sobre isso. É, e uma coisa sobre a Chiquinha. Chiquinha foi maravilhosa, mas você vê que quem ficou foi Pixinguinha. Pixinguinha. Pixinguinha, que nasce 50 anos depois de Chiquinha Gonzaga. Quando Pixinguinha nasceu, Chiquinha já tinha 50 anos. Então, ela abriu o processo todo, lutou, inclusive porque era mulher, porque era uma sociedade extremamente machista, porque fazia música e música não é... Uma né, naquela época, imagina. É. E o pai, o tempo todo, ela foi muito cobrada socialmente dentro da família também. E Pixinguinha veio com meu coração, não sei porquê. O chorinho é uma coisa exuberante. Depois veio a perseguição ao samba, né? Que o Getúlio depois chama a galera e diz, não, vamos tirar o samba da ilegalidade. Agora tem uma coisa, vocês só podem fazer samba falando de Brasil. E aí o samba sai da ilegalidade, mas tinha que cantar isso aqui, oh, é um pouquinho de Brasil, ia, ia. Então, essa cultura popular, a gente fala de samba, a gente vai falar de movimentos musicais depois, no andamento, porque a gente tem 4 livros aí para estudar sobre cultura, mas é algo que fala muito sobre nossa história, né? Essa perseguição, por que se perseguiu o samba? Por que se perseguiu a capoeira? Por que se perseguiu o candomblé? Tá certo? Então, isso tem uma questão aí muito profunda, que é muito além de cultura especificamente, que tem tudo a ver com cultura de forma direta, né? Mas vamos lá. Vamos lá. Bom, agora eu vou te passar, porque você dá show aqui na cultura erudita, porque você foi um filho dessa cultura por um bocado de tempo na sua vida, né? É, eu fui religioso, então... Passei boa parte da minha música, da minha vida. Nem canta, viu, gente? Nem canta. Nem canto só. Passei boa parte da minha vida aprendendo, né, a cultura erudita, a música clássica, e os grandes referenciais do que seria obra de arte e aquilo que era colocado como cultura ou música erudita. É, a gente pode trazer a ideia de que a música tida como erudita, ela é uma mistura de várias musicalidades, né? Quando o povo europeu se vangloria da orquestra sinfônica, você tem ali uma mistura de percussão, instrumentos de corda, instrumentos de sopro, etc., que pertenciam a outros povos e que foram parar ali. Então, toda a concepção da música clássica, do balé, etc., são... manifestações culturais que precisa daquilo, né? Eu falei na outra aula, do capital cultural. Você precisa de um entendimento prévio, você precisa, por exemplo, hoje a gente está falando de chorinho, você já precisa de um conhecimento que é chorinho, porque ele entrou nessa categoria de uma música erudita, né? Mas você não precisa de uma interpretação muito grande sobre o que é o forró. Talvez um dia, né? Com tantas mudanças que estão acontecendo aí, talvez sim, né? Mas a música erudita é aquela música, é aquela obra, é aquela arte que ela tem uma concepção de construção que ela nasce do popular, mas ela vai ser cada vez mais trabalhada e distanciada da população. Né? Porque quando a gente fala popular, a gente tem aquela noção meio de democracia, etc., o que não é bem a concepção, né? Populi, lá para o romano,
era alguém com um certo prestígio, diferente do vulgari, né, do vulgar. Então, essa ideia de popular que a gente tem hoje é mais associada à ideia do vulgar, do dia a dia, sem cultura. Então, você tem uma arte que está ligada à cultura no sentido conservador disso, né, de acumular, de lado intelectual, da academia, e ela está distante aí daquilo que é uma manifestação popular. É aquilo que você... precisa estudar para entender aquilo que você precisa ter uma concepção a partir de vários elementos históricos, né, literários e também de música. Senão você vai achar que é bonito, mas você não entende o que é uma obra lá, né, o que é o Requiem de Mozart, um texto trabalhado para uma missa fúnebre. E aí vocês, mas isso é uma missa fúnebre? Sim, porque tem cada movimento ali que representa o momento que o cara morre, o momento que o cara pede perdão, o momento que ele vai para o céu. Então, tem momentos tristes e momentos alegres. Mas para você entender isso, você precisa de um certo conhecimento. A cultura popular não precisa disso. Precisa você entender o que é a sua sociedade. Agora, claro que com a indústria cultural, cada vez mais a gente precisa estudar o popular, porque está ficando distante, né? Daquilo que é uma manifestação popular. Exato. E uma coisa muito interessante assim, né? Isso, né? É, que a gente entende, e o material dos meninos traz isso, de que atualmente o acesso à cultura erudita está mais aberto. Mas é por causa da indústria. Porque a cultura erudita gera dinheiro. Então, ela chama. Não é uma coisa assim, olha, você vai para a cultura erudita porque você vai aprender, você vai estudar tecnicamente. Não é essa a ideia. A ideia é, vem uma orquestra sinfônica de Viena, vem o balé de, sei lá, de Paris, e o ingresso, eu tenho até uma passagem da minha vida que é muito interessante, isso tem muito tempo, eu já perdi as contas. Mas vinha uma orquestra para o TCA e eu era louca para ver, louca. Vai vir. E aí eu liguei para saber quanto era o ingresso, né? E aí, olha, eu sou, é tal dia, quanto é o ingresso? A mulher, R$350. Aí eu lembro que eu brinquei, Ronald, eu disse, não, você se enganou, eu não quero tocar, eu só quero assistir, né? Repare que coisa elitizada, você cobrar um ingresso, R$350, para assistir a uma orquestra que vai tocar 1h30, 2 horas, tá? Então, na verdade, essa abertura é uma abertura também produto da cultura de massa, mas quando... Ou da cultura, exatamente, da cultura de massa. Mas quando a gente fala da cultura erudita, ela está ali ligada ao pensamento acadêmico, por isso elitizada durante muitos séculos, durante muito tempo. Hoje, como a universidade está mais aberta, talvez a gente tenha. E como estudar arte também é uma coisa que mexe com essa ideia de quem é que vai estudar arte. A arte não dá dinheiro. Então, você tem uma parcela da população hoje que talvez seja menos elitizada que vai para o estudo da arte. Inclusive, tem uma manipulação muito grande, porque meninas para o balé têm que ter tanto de altura, tanto de peso, tem que ter um corpo com tal coisa. Então, isso já segrega por si só. Para você fazer balé, você precisa de roupa, a academia do balé é muito caro. Para você fazer uma música clássica, você tem que ter um violoncelo, ou um violino, ou um piano, que são instrumentos caros. Um violão, a gente passa em qualquer lugar, o menino está lá, ó. Um cavaquinho, um pandeiro. Quando você fala de um violoncelo, aí você diz, pô, como é que eu vou ter um violoncelo? Então, a cultura erudita termina também dificultando esse acesso. Mais alguma coisa nisso, professor? Você consegue me ver bem e ouvir bem, Paula? Consigo, totalmente. Eu estou aqui com a tela, minha tela escureceu, então eu estou às cegas. Não sua sei tela? O que aconteceu. Aqui a tela do você computador. Não quer sair e entrar de novo, não? Porque naquele esquema. Não, eu vou tentar. Reiniciar. Veja, a ideia. Deixa eu ver se eu consigo. Pronto, consegui aqui. Voltou? Eu consegui. É porque deu um. Às vezes ela entra naquela fase que ela descansa, que ela fica escura, mas é porque estava sem você mexer.
O pior é que eu estava te vendo e não estava conseguindo. Ouvir. Eu estava te vendo, não, eu estava te ouvindo, mas não estava vendo. Veja, você falou da questão do violoncelo. Eu tinha um professor de música, né? De música erudita, era um tormento, porque eu nunca nasci com essa musicalidade toda, sabe, Paulo? Então, para mim, era. Mas eu tive que aprender música, né? Por causa do canto gregoriano, etc. E ele dizia: veja, eu morei em Viena. Em Viena, os meninos vão para a escola com violino, violoncelo, etc, etc. Aí você diz: ah, mas na cultura deles há essa valorização, porque isso, né? Bom, não, porque eles também valorizam a cultura erudita. Tem um filme que está passando na Netflix que se chama Último Tom. Mostra a história de um pianista e mostra muito essa trajetória dele nos Estados Unidos, na Europa, etc. Fala do drama dele, não é, é um momento específico da vida dele, mas mostra como isso para determinados povos tem uma outra concepção, uma outra valorização. Então, não é essa dificuldade toda. Já a música erudita, ela traz um valor, né, no sentido não só dessa mentalidade intelectual ou acadêmica, mas também uma questão de difícil acesso, né? Você hoje ter uma criança que goste de música e se ela caminhar para a questão da música clássica, a demanda é muito grande, os instrumentos são caros, né? Você não encontra vários cursos que possibilitem isso, nem todos os professores são aptos. E se a pessoa resolver fazer isso na universidade, a coisa ainda vai ficar, né, muito complexo. Mas veja, o que é essa cultura erudita, né? É aquilo que o Bourdieu define muito bem. Ela distancia porque ela tem um capital cultural. E quando ele fala capital cultural, não é só aquilo que você precisa ter como bagagem intelectual, mas também econômica. É aquilo que Sim. distancia as pessoas. É que nem esporte, né? Uma coisa é o futebol, outra é o tênis. Sim. É, aí você pode nascer apto ali, com todo o dom para ser um jogador de tênis, e você vai ter que pensar, mesmo que eu venha por um milagre da vida fazer um sucesso, a carreira é curta, etc., uma série de coisas. Então, a música, a obra erudita, o balé, a pintura clássica, isso tudo demanda um custo muito alto, né? Agora, Dedicação, estudo, né? de Estudo, muito tempo muito também. estudo. O Walter Benjamin traz isso, né? Que a indústria cultural facilitou, porque antes as pessoas só podiam escutar isso nos concertos. Sim. Então, rádio, televisão, a internet, principalmente. Então, hoje você pode aprender muita coisa na internet. Isso facilitou a indústria cultural, facilitou. Mas estudar isso ainda é uma outra questão. E ser educado para querer estudar isso, para saber o valor que isso tem. É, porque as pessoas geralmente dizem: Né? é música de morto. É música triste e etc. É. É mesmo. E assim, ainda, e mesmo assim está no vocabulário do brasileiro que programa cult e programa não cult, né? Então Sim. dá prestígio. A cultura erudita é uma cultura de prestígio. Aí eu passo a bola para você, porque eu amei essa imagem aqui e vou Ela é deixar você fantástica. deitar e rolar aí com a cultura de massa. Se jogue, professor. A cultura de massa, ela foi estabelecida a partir de 1924 com o Instituto de Pesquisa Social, mais conhecido como Escola de Frankfurt, né? Então, a Escola de Frankfurt, ela tinha uma preocupação, entender o que eles estavam vivendo. Então, tinha terminado a Primeira Guerra Mundial, eles estavam na Alemanha e agora está caminhando para um grande recesso, ascensão do totalitarismo, etc. E aí, gente, olha só a sacada dos caras. Eles começaram a estudar os meios de comunicação, né, que eles chamam de massa, porque massifica a informação. Naquele momento que eles tinham rádio e cinema. O cinema era muito caro, mas ninguém entrava no cinema para ficar menos de 5, 6 horas, porque tinha um filme e tinha a questão da propaganda, que começa aí dos produtos a aparecer numa tela, além lá do rádio, dos jornais, etc. E também tinha a informação. Só que nesse momento da informação, eles perceberam que o rádio, o cinema, eles estavam massificando algumas informações sobre política para respaldar
ideias, né? Então, havia um processo de massificação de ideias e essas ideias começam a aparecer de forma vendida, massificada, e um processo de alienação. Do outro lado, eles perceberam que as propagandas seguiam o mesmo parâmetro. Elas massificavam seus produtos, transformando esses produtos em ideais de consumo. Então, observe, eles começaram com a questão dos meios de comunicação muito simples. Na medida que isso foi crescendo, né, a escola de Frankfurt deixa de ser um lugar para ser uma escola conceitual, porque os intelectuais da escola de Frankfurt eram judeus, o Horkheim, Adorno, a Hannah Arendt, então eles vão para os Estados Unidos, né, e alguns para a Inglaterra, mas a maioria desses intelectuais ficaram em várias universidades norte-americanas. E lá eles continuaram estudando esse processo. O processo tecnológico aumentou e cada vez mais esse meio de comunicação de massa, né? A massificação de produtos, principalmente depois da Segunda Guerra Mundial, em que você tem que vender um modo de vida norte-americano fantástico, maravilhoso, o ideal de liberdade, o ideal de sonhos. E a massificação política veio diretamente associado ao consumo. Vive bem, é melhor quem pode consumir mais. Então, a massificação ideológica das coisas veio nesse processo. E se a gente for lá para a ponta, para o Bauman, houve uma massificação também das pessoas. As pessoas viraram produtos, né? Elas viraram produtos, porque as relações, elas viraram relações de consumo, por isso a relação líquida. Mas a indústria cultural começa a partir disso. O que é cultura de massa? Cultura de massa é vender tudo aquilo que se manifesta como popular, tudo aquilo que pode ter um valor. Então, até aquilo que era contra a cultura, como o movimento hippie ou as subculturas punks, etc., vão ser usados para a venda. Então, o cara vai lá, eu vou usar um tênis de lona, porque na época o pessoal começou a usar tênis, era da Nike, da Adidas, Fila, seja tênis confortáveis. O cara vai lá na banda de rock, usa um tênis de lona, que é o All Star, vira moda. O cara usa uma camisa xadrez, que quem usava era o operário, né? Era o lenhador, vira moda, porque ele era uma estrela, né? A ideia do próprio All Star. Daí. Então, veja, a indústria cultural ela é sempre atenta para massificar e transformar tudo, principalmente a cultura, porque eles perceberam que a cultura poderia ser algo muito lucrativo. Né? Então, esse é assim, muito rapidamente. Agora, para a indústria cultural, você não tem sexo, você não tem classe, você é um consumidor, você é um número para o consumo. E quanto mais isso estabelece numa generalidade, melhor para vender o produto. E como isso cai fácil na sociedade contemporânea, onde ter vale mais do que ser? Exato. Como isso cai como uma luva, porque as pessoas hoje, nos seus ritmos, nos seus desesperos, se esvaziam de si e se enchem de coisas. E aí vem as redes sociais que dão valor a isso, ao que você mostra. Então, o que é que você veste? Qual é o seu celular? Qual é o restaurante? E é impressionante como essa cultura de massa influencia o comportamento. As pessoas vão para o show, Ronald, e não assistem ao show, elas tiram foto delas. Elas vão ao futebol, elas não assistem ao futebol, elas ficam de costas para o estádio, para o campo, e tiram foto. Elas vão para os restaurantes para dizer que foram. Então, é, porque aí você tem aquela inversão do que o Lipovetsky fala, né? O Lipovetsky é um sociólogo francês, ele diz assim, muito bom. A gente critica muito a sociedade de pão e circo, só que hoje as pessoas não vão ver o entretenimento, as pessoas querem ser o entretenimento. Então, elas passam a vender o produto em nome dessa evidência que ela tem das redes sociais. Né? Então, você virou um garoto propaganda sem remuneração, claro, não estamos falando aqui dos grandes digitais influencers que recebem por isso. Mas a maioria das pessoas nas redes sociais, elas não estão ali, elas querem mostrar uma foto de um lugar que foi, etc. Então, ela termina meio que participando e, ao mesmo tempo, no sentido de ser, passivo, porque ela termina não aproveitando as coisas, porque ela tem que mostrar as coisas, ela não vive as coisas, ela mostra aquilo que seria um sonho. Então, e aí vem Bauman, né? Oi? Aí vem Bauman, de novo. Sim,
Porque o Bauman pega essa coisa, né, do Heidegger, da ideia do ser, e ele pega da indústria cultural a ideia do ter. Ele junta essas duas coisas para criar a modernidade líquida. E depois a gente pergunta por que, que essa sociedade é a sociedade do resíduo, sim, do lixo. Porque é tudo um processo cíclico. Compra demais, descarta demais, porque precisa comprar mais. Trabalha demais e fica ansioso, fica depressivo, fica louco. Por quê? Porque se esvazia de si. Então é um processo cíclico. Aí a pergunta é, e como é que sai desse processo? Consciência, e consciência custa caro. É porque você tem dentro desse processo o outro processo das coisas, que elas sofrem uma obsolescência programada. Se você tem uma tela de computador que ela é redonda e a moda ela é quadrada, você tem que trocar ela por uma quadrada, mesmo que ela esteja funcionando muito bem. Se você tem a consciência, diz, não, ela funciona do mesmo jeito, é só uma questão estética da indústria cultural. Porque a gente não está falando da estética da arte, é a estética da indústria cultural. Então, tudo passa por essa ideia. Então, aquele meu carro, ele está muito bom, mas o design dele já não está mais na moda. Então, eu tenho que passar por essa obsolescência programada. As coisas têm que circular, porque o dinheiro precisa circular. E, com isso, a gente trabalha mais. E aí vem o Bion Churran e diz, a gente adoece porque vivemos na sociedade do cansaço. Né? Sim. Que é uma outra ponta aí da indústria cultural. É, e que está difícil de se descartar. Para mim, um dos grandes exemplos não é nem o celular, são as TVs, sabia? Sim. As TVs. As TVs. E agora, elas têm prestígio por tamanho. Não é? Não é só se é tela plana, se ela é comando de voz, você grita, canal 5, aí é bom. Não, e o melhor ainda é falar o nome da Alexa e tal, porque se não falar o nome dela, não tem graça. É porque ela tem identidade, é a objetificação do ser humano, né? E a personificação das coisas. Então, você agora é o objeto, porque o sujeito é o produto. É muito. Exato. Estudar isso é fascinante, porque o ser humano, que é o racional, está se transformando em uma máquina de comando por controle remoto. Compre, beba, McDonald's, Burger King, Coca-Cola, sabe? E a publicidade aí o tempo todo massificando, massificando. Muito legal esse histórico que você fez, tá, Ronald? Gratidão. E assim, muito bom para a galera entender e ficar até atenta. E nós temos escolhas. O que a cultura de massa... Desculpa, viu, Ronald? Não, a cultura de massa traz é essa ideia de que você está escolhendo sem escolher. Uhum. Parece que você está fazendo uma escolha, mas a escolha foi feita tanto que a cultura de massa faz um estudo profundo. É muita inteligência envolvida, gente. Eles estudam público-alvo, o que é que você quer ouvir, como isso tem que ser dito para atingir sua área do cérebro. Eles estudam neurociência para atingir você. Exatamente, porque, na verdade, todo o mercado ele está interligado, né? E o produto, você vê que coisa mais interessante hoje da indústria cultural. Ela percebeu que algumas pessoas tinham uma resistência a um estilo de a massificação, ou seja, a generalização. Então, ela precisava criar algumas tendências. Isso começou na indústria automobilística. Então, você via propagandas de carro, você tinha da mesma empresa aquele carro que chegou, você chegou aonde queria. Então, era o carro, né, que eu não vou fazer propaganda aqui, que era o mais caro. E o outro, que era depois desse, você sabe onde quer chegar, que seria o último carro. Então, você Sim. tem uma hierarquia de produto para um bolso. Então, você quer demonstrar que você é alguém que atingiu um patamar. E aí você diz assim, mas isso aí não vende muito. Mas o valor desse produto, ele vale por muitos, porque ele tem um conceito em que a pessoa acredita passar quando Sim. está naquele produto. É a questão ideológica, né? E hoje um grande alvo é a mulher, porque se percebe a ascensão feminina do ponto de vista econômico, e aí você tem todo um produto voltado para o consumo feminino. Não é? Muito interessante. Vamos lá, perspectivas... Vá. Terminei, não, vai. Porque o mercado, né, as pessoas acham que o mercado pensa essa coisa de maneira a discriminar, e muito pelo contrário. Ele quer incluir. Incluir. Quanto mais consumo. Sim,
É. E aí vem as perspectivas culturais, né, Ronald? Que Sim. tem uma intenção de compreender isso tudo, até por uma questão tanto de mercado quanto de identidade mesmo, né? Você tem a perspectiva que tenta compreender as causas das variações culturais e os sentidos de cada cultura exatamente para fomentar o mercado, porque hoje é a lógica que rege, é a lógica do mercado, é a lógica do dinheiro. Hoje a gente ouviu uma coisa nesse sentido, eu faço porque meu amigo disse que faz, porque tem que ganhar dinheiro, né? Então, assim, quando a gente... E isso é uma coisa natural, o dinheiro gera uma forma de sobrevivência com mais estresse ou com menos estresse. Só que ganhar dinheiro também determina com mais estresse ou com menos estresse. Então, as perspectivas culturais hoje tentam acessar essas variações, e hoje o mundo é um mundo muito multicultural, e você pode tratar a mesma cultura de forma positiva ou de forma negativa, porque vão surgir em perspectivas culturais conceitos muito toscos e que estão em alta, tá? Conceitos que vão gerar atitudes xenofóbicas, porque a xenofobia não é uma perspectiva cultural, mas é uma consequência de um conceito cultural, né, Ronald? Sim, sim. E que é muito interessante quando a gente parte para essas perspectivas culturais, ou como alguns gostam de chamar, interações culturais, né? Porque eu acho que perspectiva é o melhor nome, porque nem sempre há uma interação, no sentido de uma troca, né? E que hoje a gente coloca isso de um ponto de vista que vale ressaltar. Por exemplo, a palavra etno, não é? Etno, ela traz um aspecto interessante, no sentido de que nós não temos raça, mas temos etnias, que quer dizer somos estrangeiros, né? Porque todos nós somos de alguma perspectiva. Eu sou brasileiro, então estou no meu país, mas para um francês eu sou estrangeiro, e ele para mim também é. Então, mas o que é etnocentrismo? É colocar uma etnia acima das outras. Esse aspecto está muito relacionado com a questão do racismo, né? Você tem uma cultura que é superior e, a partir dela, você olha todas as outras como não cultura ou como inferior, certo? E a ideia básica disso, ela é antiga. Você tem lá desde os romanos chamando os outros povos de bárbaros, ou os gregos chamando de metecos, porque entre um grego e outro eles eram etnos, ou seja, estrangeiro, mas o meteco era o bárbaro, né? Então, o bárbaro é aquela pessoa que é selvagem, né? Que a gente até usa, o primitivo, é alguém que não é um ser humano no sentido de ter o lado intelectual. E isso foi construído desde muito, mas cientificamente, no século XIX. Mas desde o século XVII você tem as classificações ali, quase século XVIII, do... Me esqueci o nome dele agora... Linneu. O Linneu traz as perspectivas de classificação do que é branco, do que é preto, do que é vermelho, do que é amarelo. Só que essas classificações humanas, elas não são só classificações físicas, elas são classificações morais, né? Então, fulano é mais isso ou menos aquilo. Fulano é mais inteligente, fulano não. Então, essas construções que vão depois sendo modificadas até chegar no século XIX com essa mentalidade do darwinismo social, ou seja, o homem europeu seria o centro da intelectualidade, do raciocínio, os outros homens são inferiores ou até próximo da questão animal, né? Até chegar na ideia da eugenia, que seria a purificação de raça, que a gente tem a maior delas no campo de concentração nazista. Uma das maiores, né? Porque no mundo a gente tem na Índia, etc., mas sistematicamente a gente tem aí pontual e registrado na Segunda Guerra Mundial com os nazistas, tá? Então, essa ideia etnocêntrica é a ideia que não é só do cara que é nazista, etc. Toda vez que nós olhamos para um outro povo com um julgamento de superioridade e tendo esse povo como inferior, estamos praticando etnocentrismo. Toda Inclusive, vez que olhamos... tem uma coisa estranha no Brasil, porque tem etnocentrismo dentro do próprio país, né? Porque você Sim. tem a visão regional, quer dizer, você tem a mesma etnia, mas você não quer ter
Irmãos é muito difícil isso. É essa concepção brasileira, né? Principalmente entre os sulistas, alguns sulistas, não vamos generalizar, e alguns outros estados, né? Então, Rio Grande do Sul, em relação aos estados nordestinos, São Paulo, que teve tanto benefício com nordestinos, os braços nordestinos ergueram tantas coisas em São Paulo, né, Ronald? E você tem essa visão que é extremamente complexa. Claro que eu estou relativizando o conceito, né? Porque se a gente está falando de antinocentrismo, eu estou relativizando o conceito. Mas que a gente fala de Hitler como se fosse uma realidade muito distante, mas que a gente tem quando os americanos fazem o que fizeram lá com Floyd, né? Por ser negro. Então, isso tudo traz para uma concepção bastante complexa nesse sentido, né? É aqui a própria ideia de que a gente tem, como você falou, da questão regional e até mesmo na questão cultural, né? Que a gente ainda tem aquela ideia do que é ser branco em alguns segmentos até familiares hoje que acreditam pertencer a um grupo e aí se orgulha da descendência europeia em detrimento a uma descendência afrodescendente ou indígena, né? Então ainda temos muito isso. E apesar de ser um livro que traz um certo etnocentrismo, mas a grande revelação de Casagrande Senzala é justamente que nós somos um povo de quê? Miscigenados. A nossa maior característica é a miscigenação. E isso, no Brasil, há ainda muita resistência, porque é um país tão diverso culturalmente, ainda existe muito etnocentrismo. É estranho. E equivocado, né? Porque muita gente não sabe nem a qual cultura pertence, mesmo assim defende. Exato, exato. E assim, por que essa cultura de que ser miscigenado é negativo, né? Sim. Porque, de onde vem isso? Aí vem toda uma concepção eurocêntrica mesmo, né? De superioridade, não só de etnia, lá no passado falado em raça, mas uma superioridade cultural, uma superioridade intelectual, sendo que quem primeiro entrou aqui para colonizar foram degredados, foram pessoas falidas em Portugal, mas eram portugueses em uma colônia. Uhum. Né? Então, é uma concepção, aí voltamos a Jung, voltamos ao inconsciente coletivo, né? Voltamos a essa ideia que demora muito para você transformar, porque precisa de uma ação individual. Você não muda isso da coletividade se não houver uma sensação de pertencimento e de conscientização em nível de indivíduo, do eu para o eu. E isso está muito difícil de ser alcançado, porque nós seguimos o fluxo. Lá vamos nós para Durkheim e a coercitividade, né, Ronaldo? Essa sim, porque se você não cria uma... Você tem uma consciência coletiva e essa consciência coletiva ela é sempre coercitiva. Você foge aquilo que a sociedade espera, você é punido. Pode não ser legalmente, no sentido jurídico, mas é espontaneamente. O preconceito é uma das formas de punição para quem transgride a consciência coletiva. E isso a gente, infelizmente, ainda percebe dentro de uma sociedade multi, né? E é o mais bizarro se pensar nisso, né? De você dizer assim, como é que somos tão próximos etnicamente e às vezes tão distantes, mas paciência. O relativismo cultural ele tem um aspecto extremamente positivo, né? O Franz Boas, que é o sociólogo que criou, inclusive foi quem orientou o Gilberto Freire em Casagrande Senzala, que foi a tese de doutorado de Gilberto Freire. O Franz Boas, ele morou no Brasil, etc. Traz essa questão de que cada sociedade ela produz a sua função, ou seja, a sua lógica. E essa lógica só pode ser interpretada a partir dela mesma. Então, eu não posso pensar uma cultura com o olhar da minha, porque não tem sentido. Não tem nenhum sentido mesmo, valores, nada. Ela é totalmente diferente. O relativismo cultural só tem um aspecto complicado quando trata que toda cultura se vale independente daquilo que a gente chama de direitos humanos. Então, quando o relativismo cultural justifica uma cultura, mesmo que essa cultura seja contrária aos direitos humanos. Mas a ideia do relativismo, ela quebra o etnocentrismo. Por quê? Porque cada cultura tem o seu significado, cada cultura tem o seu valor e cada cultura tem a sua lógica,
que não pode, de forma alguma, ser interpretado pela outra. O que não quer dizer que seja perfeita, viu, gente? Porque essa questão do conflito, você tem muitas sociedades que ainda têm atrocidades, tá certo? Atrocidades. Meninas de 11 anos que são casadas com homens de 50, ou então mulheres que têm que fazer determinadas cirurgias, porque é da tradição, os direitos humanos coíbem isso, né? Condenam, mas, de uma forma geral, a expressão relativismo humano significa que você desenvolva tolerância ao lidar com o outro. Seria uma espécie de tolerância cultural, que é o extremo oposto da questão do etnocentrismo, tá bom? Aí a gente entra um pouco, Ronald, na questão das relações culturais, né? Essas relações entre culturas diferentes, entre os múltiplos grupos culturais, às vezes dentro de uma mesma nação, dentro de um mesmo território, dentro de um mesmo país, ou entre países diferentes. Por exemplo, hoje nós vivemos a era dos intercâmbios, né? Em que alunos saem daqui, jovens, e vão para lá, ou então a trabalho, uma pessoa vai morar não sei onde. Então, essa questão do intercâmbio, que pode ser a partir de uma integração, de uma convivência harmoniosa, ou até mesmo a partir de conflitos, né? Se tem relações culturais também dentro de uma mesma terra, dentro de um mesmo território, que geram conflitos, conflitos religiosos, por exemplo, a gente pode falar disso tudo com muita propriedade. Aí eu vou deixar na sua mão para você falar sobre a intracultura e a intercultura depois. Quando você quiser, você pede que aí eu mudo, tá bom? Pronto, pronto. Aí a gente tem a relação de intraculturalismo, toda vez que uma cultura ela se associa à outra, né? É uma interação. Agora, esse intraculturalismo, hoje, às vezes, é passado de uma maneira como se tivesse um aspecto sempre positivo, essa intracultura, essa junção. A gente tem alguns aspectos no sentido de que toda cultura, de alguma maneira, ela, em contato com outra, ela faz isso. Seja para culturar, seja para enculturar, mas ela passa por esse choque, né? E aí você tem, dentro dessa questão intracultural, a tecnologia, que perpassa todas as culturas fazendo uma questão só. Quando é que isso é transformado numa coisa negativa? Quando essa coisa que vem intracultura e participa de toda a cultura começa a impor uma outra cultura à sua. Então, por exemplo, há uma resistência em alguns países em relação à linguagem da tecnologia, né? Não chamar de computador, chamar de ordenador, não usar palavras em inglês o tempo inteiro, traduzir essas palavras, principalmente Espanha, França, Portugal tem essa resistência mais do que nós. Nós brasileiros adotamos as palavras, por exemplo, você pegar lá como é que chama, o pessoal que trabalha com mídia digital, você tem hora que diz assim, eu não entendo nada, porque o pessoal só fala palavras ali em inglês. Aí você transforma essa palavra num conceito quando você poderia ter traduzido para o português e ficar mais claro para todo mundo. Mas isso vem com um certo ar de superioridade, porque a tecnologia traz isso, porque eu estou trazendo a tecnologia, porque seria uma forma mais tranquila dessa expressão da intraculturalidade sem ter um lado negativo. Mas, infelizmente, tudo que vem com a questão de indústria cultural também estabelece um valor. E aí a cultura já vai aparecer com outras questões de valores, né? Aí você tem o interculturalismo. Você traz, a gente falou dos direitos humanos, né? Os direitos humanos, mesmo quando uma coisa que parece ser muito boa, como relativismo cultural, relativa a determinadas ações que são negativas ao ser humano, o interculturalismo para e diz assim, peraí, mas isso não é bom para todo mundo. É aquele conceito de que todos nós somos iguais e o que estabelece essa igualdade, a dignidade. O que é ser igual, ter dignidade? Porque você diz assim, todo mundo tem direito à vida. Aí você pergunta, que tipo de vida? A qual vida? Não é? Então, há aspectos de dignidade, educação, primeiro, alimentação, educação, etc. E esse estabelecimento... Aí você vai dizer, ah, mas isso é relativo. Não, isso é um conceito ético universal. O que eu posso chamar de um conceito ético universal? Algo que se estabelece como o mínimo que se pode para uma vida
digna, ou seja, se alimentar, estudar, ter uma habitação, apesar de que tudo isso estabelece algumas questões dentro do mundo das diferenças sociais e econômicas, que parece cada vez mais uma ilusão ou um sonho, mas o próprio Giddens, que a gente viu, foi na outra aula que a gente falou, que você falou do Giddens, não, não foi, foi eu que falei a semana do Giddens, falando da questão do racismo, que ele diz assim, como é que eu sei o que é racismo? Não é só uma diferença física, é um significado que você atribui à sua fala da diferença física. Então, quando você estabelece que o outro ele pode não ter dignidade em nome de um mercado, a gente cai num problema do paradoxo dos direitos humanos, a gente cai no paradoxo da questão de ter uma aldeia global, que são paradoxos difundidos pelo capitalismo. Então, nesse sentido, não é uma crítica socialista ao sistema, né, liberal ou capitalismo mundial, mas é uma crítica à ética dentro da possibilidade do mercado. Sim. Porque você estabelecer que aquela pessoa que mora naquele lugar distante, ela tem direito a uma vida digna. E a humanidade toda, nesse sentido de uma só cultura, aí é o único pensamento, você pode pensar em uma cultura no sentido de ser humano, que temos diferentes culturas. Mas o que somos iguais? Somos, aí é o único sentido que se pode usar a raça humana. Pertencemos à raça humana. Somos então, iguais. Somos iguais. Então, eu acho que aí, Ronald, a palavra tolerância termina fazendo muita falta, né? Porque, sim, no final das contas, quando você dialoga com uma cultura diferente da sua, mas você não é capaz de compreender que ela não tem nenhuma obrigação de ser igual à sua, aí surgem os grandes conflitos, né? Então, o interculturalismo é lindo, porque é uma forma de riqueza, é uma forma de aprendizado, é uma forma de diálogo. Mas quando você sai com essa predisposição a se enxergar narcisicamente como superior, aí não tem como. O que que você está fazendo visitando o outro? Né? É melhor você ficar na sua caverna de Platão, né? É melhor você ficar nas suas sombras, porque eu acho que é esse processo que gera também esse conceito de aculturação, né? Sim. Que é um conceito que as pessoas hoje trazem de uma forma não tanto negativa, mas esse A, antes da palavra cultura, era uma negação. Então, todo interação social, de alguma forma, tem um pouco de negação da outra. E subjugamento. E subjugamento, né? Subjugamento, porque você vai estabelecer uma ideia do que seria melhor. Né? É aquela coisa do homem dentro do pensamento etnocentrismo. Eu sempre estou julgando. E o olhar de não julgar é uma das coisas mais racionais e mais difíceis. Por isso que a gente falou, né, nessa coisa de aí de repente a gente fala de valores culturais, a gente fala de moral, mas quando a gente entra nos direitos humanos, entra no sentido ético, amplo, universal, porque precisa estabelecer o mínimo para que seres humanos continuem sendo seres humanos, tratados em dignidade e valor. Porque senão eu posso, não é? Que é um paradoxo, hoje a gente trata a questão de contra os maus-tratos contra animais, mas esquecemos os maus-tratos contra os seres humanos. Não estou dizendo, sim, que não se tem que trabalhar essa questão animal, não. Sou um defensor, mas a vida... Tenho até dois gatos. Diga aí, tenho até dois gatos. Tenho dois gatos que eu adotei um que coitadinho, cegaram o gato quando era bebezinho. Oh, ele só tem um olhar, só tem um olho, um olhar, só tem uma visão. Está, né, aqui lindo, maravilhoso, bem cuidado, briga comigo todo dia. Mas acabando, entenda, com tudo. Acabando com tudo. Tem a outra gatinha também, que também foi abandonada. Mas veja, aí eu não posso olhar o ser humano... Ah, porque o animal é indefeso. Você cria uma lógica de argumentação que não tem lógica. Por quê? Porque até os próprios animais defendem as suas próprias espécies. Sim. Então, nós precisamos ter cuidado com esses encontros culturais, né? Semana eu estava trabalhando lá com os meninos a questão de patrimônio, né? Tentando trabalhar, você já trabalhou com eles lá. Aí o menino disse assim, eu prefiro um Mac a um acarajé. Eu disse, tudo bem, mas se todos os jovens começarem a fazer isso, você vai sofrer uma
a culturação plena aí do acarajé, ele vai sumir, só vai existir ali, né? Também porque em material ele só vai existir ali no papel, né? Eu acho até que até o paladar termina sendo uma questão cultural, né? Sim. Que é uma questão teoricamente natural, mas fica viciado, paladar viciado, né? É, porque aqui o módulo não traz, que tem um conceito que é em, né, com E, enculturação. Você educar a pessoa naquela cultura. E que, às vezes, as escolas bilíngues, elas não fazem esse processo, fazem um processo de como é que chama? De simbiose, né, de harmonia. Mas se você pender para uma educação de um lado, você faz um processo de enculturação, né? Sim. Que é diferente da osmose. Na osmose, você tem essas duas culturas. Por exemplo, os orientais... Peraí, que a gente vai chegar lá. Peraí, calma. Primeiro, vamos na aculturação, que é um processo em que a cultura de um se impõe sobre a grupo. Cultura da outra, ou está convivendo ali, como se traz hoje, com a outra cultura. Então, certo. Sim, aí você tem, por exemplo, o que os jesuítas fazem com os índios, que é um processo de aculturação. Inclusive, com um processo pérfido, em que muitos índios têm sua cultura apagada, mesmo tendo alguns jesuítas que tentam ainda conservá-la, como é o caso do próprio Anchieta, mas isso não nega o processo de aculturação. É, e que são aí, dois momentos, né? São o primeiro momento de catequese, o segundo momento, que é o momento que eles vão para a região sul e que vão ser expulsos até do Brasil, né? Sim, as missões, né? Isso. É. Aí vem esse que você estava antecipando. Pronto, está aqui a simbiose e a osmose. Faça essa correlação aí entre simbiose cultural e osmose cultural. Certo. No processo de simbiose, você tem aí, né, o intercâmbio. Ou as escolas que seriam, né, essas escolas que a gente chama de bilíngue, etc. Então, em que a criança aprenderia ali as duas culturas, certo? Ou então a criança, ela nasceu no Brasil, ela está numa escola bilíngue, seja inglesa, canadense, algumas juntam isso aí, e a criança vai aprender não só a língua dessas culturas, mas ela vai aprender também essas culturas. Então, você tem um processo... Sem largar a sua. Você tem um assim... Que é harmônico. Tá. Agora, que não está aí no módulo. Se tender para um lado mais, você tem a em com E, não, porque as pessoas confundem com a enculturação. A enculturação, que é educar uma criança naquela cultura. E, para isso, os povos, alguns povos orientais e os judeus, etc., eles sempre preservaram as suas culturas... Ali, mesmo o menino estudando naquela escola, em outro país, eles preservaram a sua cultura. E aí você tem essa simbiose, né? Certo. Então, o menino está aprendendo português, ele tal, mas ele sabe falar o japonês, ele sabe da cultura dele. É simbiose. Sim. Agora, quando você entra na osmose, há uma mistura de cultura, e essa mistura, às vezes, veio por um casamento. Veio por um processo de que a pessoa... foi mandado para um outro país, etc. Então, ela terminou tendo essa osmose por conviver com aquela pessoa que casou ou está convivendo naquele país. Eu mesmo tenho um amigo que... Amigo não. Um amigo de muitos anos, um amigo irmão, que ele vive na França há 25 anos. A última vez que ele veio aqui no Brasil, ele estava com dificuldade de falar português ou falando português com sotaque. As pessoas achavam que era uma certa... Estava meio snob, não era. Ele disse, Ronaldo, eu falo em francês de manhã, de tarde, de noite. Eu leio francês de manhã, de tarde, de noite. Minha esposa é francesa. Então, aí, né, quando ele volta para a França, tem uma certa dificuldade. Ele vive ali aquela cultura por osmose. Então, ele está ali inserido, então... Aí eu coloquei até o exemplo dos jogadores de futebol, né? Jogadores de futebol fazem muito esse trabalho de... Ou pessoas em situação de guerra também, que vão... E terminam muitas vezes saindo do seu país, né? Os refugiados saem de seu país e terminam absorvendo. Então, isso aí, gente, presta atenção, tá? É importante. Uma é educação. São formas de aculturação, tá? São formas de aculturação que se coloca.
a simbiose, em que há uma harmonia, e a osmose, em que há uma absorção por uma situação específica. Exato. Tá certo? E aí, Ronald trouxe o conceito de enculturação. Que é um conceito que eles não trouxeram aí, justamente porque eles estão falando dessa parte meio que harmônica, etc. Né? Certo. Aí vem o conceito de fusão cultural. A fusão cultural ela pode aparecer num processo de assimilação, que foi o que aconteceu lá com Alexandre o Grande, ele foi levando a cultura grega, aqueles povos foram assimilando. Ou, no caso, infelizmente, o nazismo fez muito isso e impondo aquela cultura alemã em alguns povos. Então, há um processo... Roma, né? Roma fez o processo de latinização. Né? Isso, Roma, a própria igreja, quando começa a crescer e que o latim vai transformar numa língua ali da Europa Ocidental, então tem um processo de fusão. Então, o processo de fusão hoje também é conhecido como um processo de difusão, ou seja, de você levar, porque tem as mídias, né, sociais, os meios de comunicação, você Sim. termina propagando aquela cultura e ela vai entrando como se fosse numa guerra, etc. E as pessoas Sim. vão assimilando, que é um processo que acontece geralmente quando você assiste as séries, filmes, música, etc., norte-americana, e você começa a assimilar tudo ali. Então, você se veste igual um garoto, uma garota americana, você se comporta e faz o Dia das Bruxas. É, faz o Dia das Bruxas, faz tudo ali que aquele jovem norte-americano faz. Então, você tem um processo que você assimilou. Só que esse processo veio para a indústria cultural pela difusão. A fusão é quando tem o choque, uma guerra, questão do Império também, Romano, né? Esse encontro, Nossa. Que é o encontro mais forçado, né? Então, ela Gente, vem... Gente, eu queria dizer... Diga, eu queria dizer que esses são conceitos sociológicos, viu? Sim, não são é uma sociológicos. Coisa assim, isso aí alguém... É achismo, né, Paulinha? É, porque é importante que a gente... E essa parte do material, no dia, é muito importante, porque são os pilares que vão depois determinar por que, que a gente tem essa visão sobre a cultura africana no Brasil. Sim. Ah, porque esses conceitos sedimentam isso. Aí vem segregação, a gente está quase fechando o primeiro capítulo. A segregação e o apartheid, que aí é uma visão também que é etnocêntrica, xenofóbica, porque vem de dominação, não é, Ronaldinho? É. Agora, é interessante, porque muita gente chega a confundir a fusão com a apartheid. A fusão, você tem um povo que dominou. O apartheid, como o próprio nome diz, é uma separação étnica de um mesmo povo. Etnias diferentes que vivem o mesmo povo se separam. Então, você teve isso nos Estados Unidos, final do século XIX, início do século XX, e você tem um maior nome, que foi dado esse nome, na África do Sul, em 1948, que é um grande paradoxo, que é o Sim. ano da formação da ONU como Nações Unidas, é o ano da Carta, né, dos Direitos Humanos, você tem Sim. aí o apartheid, que foi muito preocupante para muitos estudiosos da questão cultura e sociologia, porque eles colocaram a população preta em guetos. E onde foi que a gente viu isso na história? No nazismo. Primeiro passo do governo nazista em relação aos judeus foi separar os judeus em guetos. O segundo passo foi levar para campos de concentração e o último para campos de extermínio. Eu acho que a diferença aí é que a população negra, de certa forma, teve liderança e reagiu mesmo sofrendo muito, né? Não, e tinha uma outra coisa que eles não estavam ali com poder bélico, né, como Sim. os alemães tinham. E ainda mais, a quantidade era muito superior, Sim. certo? Então, há conflitos, há a questão do próprio Mandela, né? Há grupos que vão estar ali o tempo inteiro lutando. Tem a comunidade internacional que bateu muito Sim. nisso, apesar de Mandela passar muito tempo preso. E, infelizmente, esse período na África do Sul durou de 1948 até 1992. 90 para 91 foi a saída de Mandela da prisão, mas só com o Congresso só acabou com o apartheid em 1992. Aí vocês assim, Mesmo mas assim, fica o resquício, né? O fica um resquício está aí. resquício.
Porque você tem uma população formada com ideias que repetitivas foram massificadas e interiorizadas, assimiladas, né? É isso que a gente chama de assimilação. Você recebeu algo que você reproduz sem nem saber por quê. Uma inculcação, né, ideológica, a famosa. Mas vem o sincretismo, que é lindo. A gente pode falar de sincretismo deitando e rolando, né? Porque a Bahia... Bahia é a terra do sincretismo e da beleza, no sentido de que eu gosto muito de comparar, Paulinha, rapidamente aqui, a cultura de base afrodescendente nos Estados Unidos e a cultura afrodescendente no Brasil, né? Nos Estados Unidos, eles sofreram um processo radical de aculturação. Acabaram com a cultura que veio do continente africano. Então, quando chega no processo de apartheid, por isso foi muito doloroso para a população, né? Eu tenho dificuldade hoje com essa nomenclatura de preto, porque antes a gente usava negro, que era o sentido normal, e preto era pejorativo. Hoje a gente tem que usar, né, Então, a população preta norte-americana, ela foi apartada de uma sociedade que ela começou a viver, que era aquela cultura gospel, a cultura protestante, evangélica, Sim. e de repente ela foi segregada. E aí você entende porque a cultura norte-americana ela é tão marcada pelo símbolo de identidade. Existe uma forma de andar, existe uma forma de falar, existe uma radicalização em relação a esse contato com o homem branco, que eles não chamam de irmãos, não é? É ofensivo para eles. Aí você vai dizer, ah, mas eles estão fazendo racismo. Não, eles estão fazendo uma cultura de resistência, porque eles perderam tudo que tinha. Já no Brasil, a gente teve colonização, a gente teve escravidão, teve o processo lá, Eusébio de Queiroz, para embranquecer a população, teve, mas que não é só a proibição do tráfico negreiro, foi também um incentivo a povos europeus vindo com um patrocínio da coroa para o Brasil. Então, era um processo de embranquecimento, não é? Sim. Mas a gente teve, a partir do sincretismo religioso, dessa inculturação, a permanência da cultura que veio do continente africano e que foi preservada. Você tem um candomblé brasileiro que tem elementos mais tradicionais do que alguns candomblés dentro do continente africano. E você tem aí uma outra cultura que é muito interessante, que veio disso aí, que é justamente quando você tem uma religião Umbanda. formada a partir disso, que é a Umbanda, que Exato. absorveu elementos do cristianismo católico, absorveu questões do candomblé, fazendo as diferenças da questão da divindade. Os orixás não são deuses, mas são, né, espíritos, né, entidades. E tem a questão do espiritismo kardecista do século XIX, a gente tem a Umbanda. E ainda Mistura separa as questões. tudo, mistura tudo. Mistura tudo, e hoje você tem segmentos diferentes da Umbanda, mas ainda estabelece ali elementos da cultura popular, o preto velho, o caboclo, o cigano, etc. Sim. Então, é uma religiosidade muito rica e própria do Brasil, né? Nasceu aqui. E por Então. isso a gente tem tanta dificuldade em aceitar esse preconceito enorme que existe no Brasil. Porque o Sim. Brasil é um país miscigenado e sincrético por natureza. Por natureza. Você pode Por dizer, natureza. ah, eu sou um estudioso do candomblé, eu quero estudar o candomblé puro. No Brasil você pode, porque houve esse processo de sincretismo. Sim. E é muito legal a inteligência que houve, né, para que a sobrevivência acontecesse. Então, os pretos escravizados fazendo esse sincretismo de forma absolutamente natural como instrumento de preservação deles, Sim. né? Então, isso é lindo, isso é uma cultura da inteligência e do enriquecimento e da tolerância, porque quem é fanático jamais faria isso. Iria para o embate até a morte. Então, é uma forma de inteligência tolerante, não. Isso aqui parece com isso, que é meu. Então, vamos tratar isso como se fosse isso. E surge uma coisa muito interessante, que é a manutenção da sua própria cultura. Eu sou fã desse estado de ser que o preto africano assumiu, não é? E a afrodescendência manteve, e esse legado existe, eu respeito demais. E sei que você também. Seu altar tem de Ganesha a Ah, tem. Oxalá.
Tem muito aqui desse sincretismo. Agora à frente estou aqui com um quadro de Nossa Senhora grega, ali atrás tem Buda, e aí vai. Eu gosto muito da religiosidade, da cultura, né? Da espiritualidade. Da espiritualidade, isso vai além da questão religiosa para mim. Não precisa ninguém concordar, né? Que eu sei que tem gente que diz, ah, não, mas eu não concordo. Mas isso aí é uma outra questão dos estudos, dos passeios, das andanças, né, Paulinha? Que a vida nos traz. Bom, um outro processo que eu digo para os alunos, que as pessoas fazem confusão e que é muito simples de você entender. Todo racismo, ele traz uma fala que não é só física, é de significância social, ou insignificância, melhor dizendo. Então, por exemplo, eu posso usar um turbante do candomblé? Eu vou dizer depende. Depende porque minha cor de pele, eu vou dizer não. Porque o turbante no candomblé, ele tem uma amarração, principalmente as mulheres, com o seu orixá de cabeça, né? Ou seja, com sua entidade que pertence à sua proteção, à sua vida. Então, se eu pego aquela amarração e coloco como moda, eu tirei o significado cultural disso. Eu esvaziei, eu me apropriei, eu transformei algo que é cultural, que é religioso, em algo que é comércio, certo? Então, eu tirei o significado e eu profanei algo. Vou usar uma expressão muito comum para as igrejas mais tradicionais. Eu profanei algo do sagrado. Então, a questão não é... mas povos, diversos povos usam. Sim, cada um com seu significado. Um exemplo maravilhoso disso foi no filme lá do Sérgio, que foi o diplomata brasileiro, que morreu no atentado lá do hotel no Iraque. Ele estava numa missão de paz, tinha conflito no lugar, não lembro agora o lugar, e ele estava lá como administrador. E ele foi receber um cara que era o líder da guerrilha, né, a oposição lá, o outro governo, e ele colocou uma estola. A estola é aquele tecido que se usa, mulheres usam, muitas vezes parece um, como é que chama, um cachecol, mas aquele tecido caído, que na Igreja Católica a estola é para o sacerdote na hora da celebração. E aí ele usou para receber o cara. O cara discutiu com ele e depois disse assim, você sabe que você não pode usar isso aí? Porque isso aí, só quem usa são os homens sábios, os homens dignos da nossa sociedade. Você se vê como um homem sábio, digno da nossa sociedade, e ele aí fica horrorizado, tira aquilo, porque ele fez uma apropriação, ou seja, um esvaziamento daquilo. E depois, quando ele consegue fazer a paz e restituir o governo, os dois juntos colocam nele, impõem nele, a partir da cultura, o lado do homem sábio. Ou seja, a cultura do outro, ela tem que ser respeitada. No momento em que eu esvazio o significado, seja religioso ou não, eu fiz uma apropriação cultural. Isso aconteceu com a capoeira, com os movimentos evangélicos. Os movimentos evangélicos tinham homens que eram mestres da capoeira que foram para o movimento evangélico e aí deixaram de ser mestres, mas queriam continuar com a capoeira. E aí levaram a capoeira. Isso deu um problemaço para o IPHAN, porque as pessoas, né, que são aquelas que realmente incorporam a capoeira no seu sentido cultural, ficaram muito zangadas, porque o movimento foi levado, mas mudaram os cânticos, mudaram os movimentos e tiraram determinadas nomenclaturas. Por exemplo, não pode ter o pseudônimo, porque você tem o pseudônimo quando você é batizado. E não pode ser batizado, porque na cultura do cristianismo, batizar é outra coisa. Só que você está em outra cultura. Então, as pessoas que estavam ali representando a capoeira diziam o seguinte, nós não estamos dizendo para que não usem, nós pedimos para respeitar. Nós só queremos o respeito ao que é sagrado para nós. Porque se eu fizer o contrário com o que é seu, então é a palavra mágica, sabe, Ronald? Está faltando. O bolinho de Jesus no lugar do acarajé. Exato. Você está mudando. Você gosta de acarajé? Vai ali, come com outra com percepção. Porque, na verdade, o que você está sentindo ao comer? É só um quitute? Coma como quitute. Agora, o que você não pode é mudar o nome do que não lhe pertence. E você pode até, no sentido cultural, usar até o nome acarajé, que não tem nada a ver com religiosidade. Você não precisa fazer os rituais. Você não precisa fazer os rituais. Agora, mas as pessoas não... Olha, isso é Cícero.
A maior enfermidade da humanidade é a ignorância. Uhum. Eu acho que na hora que você dá conhecimento a essas pessoas, a coisa muda um pouquinho. É, a pessoa vai lá comer o acarajé, não precisa ter nenhum significado religioso, mas também não precisa esvaziar o significado que ela já tem, porque isso é uma apropriação. E isso é muito, machuca muito a quem é daquilo que a gente abriu um slide dizendo, pertencimento, aquela que tem o pertencimento. Identidade, pertencimento, imagine. Gente, olha só, esses conceitos iniciais são muito importantes e nós levamos tempo neles porque não adianta a gente passar voando por coisas que vão estar muito presentes e que são significativas. O capítulo 2 de vocês traz cultura africana, tá? Traz essa ideia da África como esse continente e que as pessoas, Ronald, quando você quiser fazer interseções, fique à vontade, não, as pessoas falam muito da África como se fosse um país. Ele veio da África, ele veio da África. O que já demonstra uma visão altamente etnocêntrica, está vendo como a gente vai retomando? Essa visão etnocêntrica, uma visão segregadora. Então, a África é um continente riquíssimo, de muitas etnias, de muitas culturas, não existe uma cultura africana, existem múltiplas culturas que vão do norte da África, que está lá em cima, com Marrocos, Argélia, Líbia, Egito, Saara Ocidental, inclusive Mauritânia, Argélia, Tunísia, entraram com uma solicitação em Marrocos e a Unesco, há um ano, tombou o cuscuz. Aquele famoso cuscuz marroquino, agora Sim. é patrimônio da humanidade, aquela delícia. E são mais de 50 países, uma diversidade muito grande. Agora, que foi estigmatizado pela visão eurocêntrica, tá certo? As culturas e as manifestações africanas foram muito preconceituadas. A África foi sucateada, sugada. Existe um filme que eu adoro e que eu sempre digo aos meus alunos, assistam, se chama Diamante de Sangue. É um deles. Porque tem o Jardineiro Fiel, tem Amor Sem Fronteiras, tem muita... E tem o Pantera Negra. Eu acho que o Pantera Negra é um filme que precisa ser assistido absorvendo e observando todo o caráter da fotografia e da indumentária, das danças, das pinturas no corpo que são tribais, representativas, porque tudo é muito ritualístico naquele filme. Não é à toa que foi uma experiência. Aliás, os filmes da Marvel sempre vão além. Eu nunca esqueço que o Banner fundiu com o Hulk no processo psicanalítico de total equilíbrio, viu, professor Ronaldo? Uma coisa linda que os fãs às vezes ficam muito zangados, mas aquilo foi perfeito. Perfeito, gente. É a Sim. maturidade, né? O amadurecimento. Exato. Coisa que a gente luta tanto para ter, né? Ah, coisa linda. É uma construção de vida. É. Porque todos temos um Hulk, né? Dentro de Sim. nós. Nosso só não ficamos tá verdes. Inteiro. Ficamos vermelhos. Nosso ID quer gritar o tempo inteiro. É ego danado. Vamos lá. Então, a segregação e o preconceito, gente, marcaram muito a história do continente africano. Vocês têm isso estudando em história, até porque nós, eu digo nós, porque nós somos produto disso, passamos pela África sugando, né? E foi Moçambique, foi Angola, São Tomé e Príncipe, e muita mão de obra do Congo, vem para o Brasil e a gente não respeita isso. Eu vou dizer uma coisa para vocês do fundo da minha alma, não custa, gente, ouçam, ter um pouquinho de gratidão. Essa galera fez muito por esta terra. Essa galera derramou muito sangue e foi um dos piores momentos da história do mundo. Para mim, na história do Brasil, é o momento mais triste, mais sangrento. Tá? Depois vem a ditadura militar, porque eu não posso deixar de dizer isso, mas a escravidão é um momento de dor, de angústia. Aí vem o norte da África, lá em cima, que eu falei para vocês, lá em cima, Argélia, Líbia, Egito, Tunísia, Marrocos, tá? Essa parte da África tem rituais muito tribais e virou moda essa coisa da
Aí vem de novo, né? Será que é apropriação cultural? Os caras põem tatuagens tribais e nem sabem direito. É, não sabe o ritual como ele é de iniciação à masculinidade, né? À guerra. Não tem noção. Isso é muito interessante porque nada, gente, é estético. Não é estético. Ah, eu vou fazer porque vou ficar bonitinho. No continente africano, tudo é ritualístico. A música, a dança, a pintura no corpo, as cicatrizes, os cultos e as manifestações, tudo. Oi, diga aí, Paulinha, rapidinho. Aí um general, né, francês encontrou com um homem cheio de cicatriz, que era o chefe da tribo, e aí disse para ele, né, você sabe que eu sou, aí o cara, eu sou um general, aqui minhas patentes. Aí ele disse assim, na minha cultura eu sou mais, senhor. Aí ele disse, onde estão as suas patentes? Aí ele mostrou o corpo, as cicatrizes, as marcas, né? Ele diz, minhas patentes estão, né? O cara traduziu o que era patente, ele disse, está no corpo. Então ele marca aquilo no corpo. Isso é muito forte, né? Isso é muito forte. Isso é muito forte e volta aqueles conceitos todos de cultura. Essas pessoas têm um sentimento de pertencimento. Essas pessoas têm um sentimento de identidade. E a gente quer desconstruir isso de uma forma muito etnocêntrica, tá? Chamando isso de inferioridade. O continente africano está lá cheio, a gente acabou de falar de arte rupestre para os meninos de primeiro ano, né? E o continente africano tem lá registros de mais de 30 mil anos. Vamos respeitar essa ancestralidade, gente, sabe por quê? Ancestralidade significa acúmulo de conhecimento e vivência. Ancestralidade é isso. Que não necessariamente está na enciclopédia da Barça ou no número de sites que a gente visita numa pesquisa. Está na vivência, transmitida de forma muito oral. A oralidade é uma forma de transmissão de conhecimento muito próprio da cultura africana e da cultura indígena. Tá? Eu ouvi um indígena dizendo essa semana, nosso conhecimento não está no livro, nosso conhecimento está dentro de nós. E o verdadeiro conhecimento nosso, os brancos não acessam, porque nós dividimos com os nossos. Que coisa linda. Porque isso é o respeito à ancestralidade. Tá? E os africanos vão usar muito a madeira e a argila. Muito. Por quê? Porque é o que está à mão também. Tá? Nas comunidades africanas, você tem, inclusive, as casas feitas de argila. E as camas, Ronald, eu achei de uma sabedoria, são feitas de argila, porque tem noites muito frias, né? E aí você acende o fogo embaixo e há um aquecimento de forma uniforme da cama e, portanto, do corpo. Então, a gente tem, às vezes, uma visão muito preconceituosa e esquece da sabedoria que emerge e perde uma oportunidade. Eu gosto do candomblé, da umbanda, do espiritismo. São fontes inesgotáveis, mas a gente tem um Ganesha aqui também. E a gente tem um Oxóssi. E a gente tem Nossa Senhora no mesmo altar. Porque eu acredito que a espiritualidade é bem-vinda em qualquer nível. E o incenso está acendendo, né? A chama da expectativa, da esperança, porque espiritualidade é diferente de religião, né, professor? Então, com certeza, toda a questão mística, todo o significado vai além, né? E quando a gente começa a estudar determinadas questões de cultura, a gente muda até a percepção que se tem, como até a nossa própria religião chega àquela cultura. Essa semana eu estava estudando algumas iconografias do japonês. Como é retratado Jesus, como é retratado Maria, né? E aí vocês assim, poxa, mas que bonito, é uma identificação tão grande. Eles sabem que Maria está ali, nasceu na Judéia, que Jesus também, mas a identificação com eles é tão grande que eles, né? Assim como eu tinha um Cristo, né, que era um preto crucificado. Sim. Porque a visão arquetípica também é muito forte, né? Independentemente de se é preto, se é branco, se é assim assado, há ali elementos arquetípicos, sim, né?
do feminino, do masculino, da nobreza, do respeito, da tolerância. Então, as pessoas, se estudam um pouco disso, dos arquétipos, vão abrir mão se Cristo tem barba, se o Cristo é preto, se o Cristo não é, se Maria é assim, se Maria é assada, né? E isso então, não impede de você ter uma religiosidade no sentido, eu sou católico, isso não muda. Sim. Né? Você não precisa ter lá outros elementos de outra religiosidade. Isso não é, você pode e ter muda a sua religiosidade. Também, muda a concepção de que religiosidade só se pratica no templo. Muda. Quando você desenvolve sua espiritualidade, você percebe que você pode exercer sua religião onde quer que você esteja. Né? E que a pandemia clareou isso mais ainda, que as pessoas ficaram sem os seus templos e continuaram exercendo a sua espiritualidade, a sua religiosidade, né, monge? É complicado, porque ainda hoje há muito um discurso diferente, mas é um assunto para outra aula. É outra live, que inclusive essa está quase terminando, tá? Eu vou fazer mais esse slide, a gente não vai terminar... os estudos e a arte da África subsaariana. A prova vai até aqui, né? Certo. A prova vai até aqui, mas eu acho que tem muita coisa, a gente trouxe muita coisa que é densa, tá? Dá tempo de vocês estudarem para o simulado, a gente vai conversar com o Emanuel para o simulado e até essa introdução, até a África subsaariana, com as variadas... Oi, Romulo. Não, é porque depois vem a parte de cultura contemporânea, que a gente pode associar uma outra questão de outras culturas que a gente também vai ter que trabalhar nas provas. Mas assim, é na próxima live, a gente termina a África e pega. Entende? Sim. Porque a gente vai ter que fazer. Até porque a gente vai entrar em Brasil, então. Tem que falar, não tem jeito, né? Mas então, a África subsaariana tem muitas etnias, tá? É a maior parte da África. Muitas guerras, né, conflitos internos, inclusive com o novo desenho que a Europa fez da África, juntou povos inimigos e separou povos irmãos, o que deu vazão a muitos conflitos internos, o que termina interferindo na cultura, porque são culturas diferentes que se conflituam. Você tem muitos problemas sociais, miséria, fome, saúde, crise, epidemias, muita coisa, mortalidade infantil. Violência entre as tribos, como você falou, que é muito grande. Muito, muito. Aí assistam até Ruanda, muito interessante. Mas você tem mais de 600 línguas faladas e ainda mistura com o português, o francês, o inglês. E isso tudo gera aqui, ó. Parece que a gente está falando do Brasil, né? Parece que ele está falando do Brasil. São realidades muito próximas. O Mia Couto, que é um autor moçambicano, diz muito isso. Brasil e Moçambique. Bahia e Moçambique. Ele fala da Bahia. São povos irmãos. É a mesma alegria. É uma cultura muito parecida, mas os problemas e as desigualdades também se aproximam ao extremo. Tá bom? A gente vai parar aqui, tá? Porque o combinado foi que a live levaria até... 11h40, tá bom? A gente sabe que é um sábado, a gente não vai aí tomar mais tempo do seu tempo que você já muito carinhosamente nos doou, tá certo? Mas a gente queria agradecer muito, eu queria agradecer a presença do meu querido amigo aí, um grande conhecedor, né? E dizer a vocês que a gente vai ter outra live no sábado que vem, possivelmente, tá certo? Emanuel pediu para a gente marcar dois sábados seguidos, então no sábado que vem a gente fecha a África e caminhamos eu e meu amigo Ronald aí. Não é isso, Ronald? Perfeito, Paulo, perfeito. Então, um grande beijo. Diga, você é um fofo, um lindo. Gente, um cheiro, um bom final de semana, gratidão pelo tempo que vocês nos deram, nos presentearam, tá certo? Então, um cheiro para todo mundo e bom final de semana. Até semana que vem que a gente continua. Tchau, tchau. Tchau, tchau.